Você ou sua família tem um lote, uma terra, um sítio e a terra tá parada? Pelo amor de Deus, deixa eu falar pra você, terra parada, você tá perdendo dinheiro, ó, você tá jogando seu dinheiro fora. Segura aqui na minha mão, não solta não. Meu nome é Geraldo Rodrigues, eu sou engenheiro agrônomo, trabalho com agricultura orgânica. Um lote igual esse lote tem 2 mil metros quadrados, aqui o produtor vende 20 mil reais todo mês, a um custo de produção de 6 mil reais, sobra 14 mil reais no bolso dele. Ah, Geraldo, meu tio tem uma horta muito maior e não ganha isso. É óbvio, não usa o método Terra Rica, não é aluno do Geraldo, não julgue ele não, tá bom? Mas o nosso trabalho é de verdade. Tem 7 anos que eu tô nessa caminhada todo dia falando pra você que tem dinheiro enterrado no chão, que tem possibilidade. Ah, Geraldo, mas eu vou ter que trabalhar. Não, então você passa correndo. Se o seu problema é preguiça, você passa correndo. Aqui é mão suja, dinheiro limpo. Ah, Geraldo, mas o que eu preciso? É só plantar uma facinha, não é não, meu amigo. Você tem que saber escolher a variedade certa, escalonar a sua produção, cuidar da melhor forma, agregar valor no produto, para aí, no fim, você ter esse dinheirinho no seu bolso. Eu sei que você gostou. Quer saber mais? Então entra aqui, ó, nesse site mtr1.com.br, descobre mais sobre o nosso trabalho, beijo seu coração.